Oi pessoal, tudo bem? Como que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Meu nome é Manuela e hoje eu estou gravando esse vídeo para falar com vocês que estão assistindo, porque eu acredito que vocês estão em busca de algum aplicativo ou algum site, alguma coisa que realmente funcione para vocês fazerem uma boa renda extra todo mês, certo? Porque aí na internet a gente vê que tem muita gente sempre divulgando sites e aplicativos de mil e uma maneiras diferentes, mas que muitas vezes esses podem não funcionar tão bem. Então, por isso que hoje eu tô gravando esse vídeo para falar rapidinho com vocês sobre o OpiniPix, tá bom? Porque esse é um aplicativo muito simples de usar, é um trabalho bem legal de fazer, bem rapidinho, que tu vai poder com certeza, enfim, introduzir ali na tua rotina, no teu dia a dia, para poder fazer ao longo do teu dia e assim ter os melhores resultados possíveis com o OpiniPix, tá bom? Essa tem sido uma opção muito buscada por muitas pessoas, então eu também acho que pode ser uma boa opção para ti que tu quer começar já hoje fazendo renda, já tendo, tipo, segurança com o aplicativo, certo? Sabendo que vai ser seguro, que vai funcionar de verdade, que vocês podem confiar de fato no aplicativo. Então, já para avisar vocês para não terem nenhum tipo de problema com o cadastro de vocês no OpiniPix, com a compra, para fazer realmente uma compra segura do aplicativo, já vou avisar que é muito importante que vocês façam essa compra, então pelo site oficial deles, é claro. Porque como tem vários, diversos aplicativos diferentes aí na internet, sites, acaba também tendo muitos golpes e muitos sites e aplicativos fakes. Então, para vocês não caírem em nenhum tipo desses golpes, já vou avisar que eu deixei aqui na descrição do vídeo, então, o site oficial do OpiniPix, ali que vocês vão poder fazer, então, uma compra certinha de vocês, com a garantia, com segurança, certo? Para já também ter o acesso lá no e-mail de vocês, tudo bem certinho. Também é importante que vocês façam, então, o acesso, né, o cadastro de vocês com o e-mail que vocês tenham acesso. Confiram lá bem direitinho se vocês botaram o e-mail certinho de vocês, porque lá no e-mail de vocês, então, vocês vão receber o acesso do OpiniPix. Tá bom? E assim que vocês receberem o acesso, vocês vão também receber algumas instruções, vão poder ver como que funciona mais ou menos, mas o OpiniPix ele realmente é muito simples, porque ele é bem parecido com alguns dos aplicativos que tu já pode ter visto aí pela internet, tá bom? Ele vai ser um aplicativo onde tu vai precisar avaliar serviços, tá bom? Existem grandes empresas dentro do OpiniPix, então tu vai fazer a avaliação dos produtos, serviços, enfim, avaliar essas empresas, e essas empresas, elas às vezes acabam ganhando bem por conta dessas avaliações. Porque quando, por exemplo, tu vai fazer uma compra, tu vai ver se tem um feedback positivo, quais são as opiniões das pessoas, né? Então tu vai ser a pessoa que vai estar deixando as suas opiniões e vai fazer as outras pessoas comprarem ou não. Então, por isso que essas grandes empresas acabam dando uma porcentagem dos lucros para as pessoas que estão fazendo as avaliações. Então, vocês podem perceber que o lucro de vocês realmente vai depender do trabalho que vocês fizerem. Se vocês conseguirem avaliar mais, vocês vão ganhar mais, se vocês avaliarem não tanto, então assim vocês vão fazendo os lucros, tá bom? Se eu não me engano, os saques são feitos diariamente, são feitos através do Pix, então é bem simples. Já no primeiro dia vocês podem fazer o saque de vocês e tem gente fazendo já uma boa renda extra logo no primeiro dia, porque como eu falei, é um trabalho simples que tu pode fazer só pelo celular, então lá no intervalo do trabalho você vai fazendo, de noite quando chegar em casa, tá bom? Ao longo da tua rotina, vai encaixando ali nos horários. Porque é uma renda extra, então tu vai fazer junto do teu trabalho, porque ninguém fica rico com o OpiniPix, tá bom? Isso é outra coisa importante para falar para vocês. Mas acho que sim, vocês podem dar uma olhada lá no site oficial deles para ver mais informações, como que funciona, como que são os saques. Vocês vão ver que vocês têm 7 dias de garantia de consumidor, então isso também é muito bom. E por isso não vejo problema em apenas dar uma chance pro OpiniPix, tá bom, gente? Acho que é isso, obrigada por me escutarem, espero que vocês tenham uma ótima semana e não esqueçam de fazer acesso apenas pelo site oficial deles, que é o que está na descrição aqui do vídeo, tá bom? Tchau!